olha o ponto. Normal, o motor chutou. Olha, tira pelo lado que você bate. Soco. Essa mão vem aqui. Então, olha, bate, soco. Entro aqui. Do que eu entro aqui, observe. Venho aqui. Essa mão entra aqui. Giro. Puxo. Posiciono. Olha aqui. Bato. Quebra. Olha, bate, soco, entro aqui. Do que eu entro aqui, observe. Venho aqui. Essa mão entra aqui. Giro. Puxo. Posiciono. Olha aqui. Bato.